Os casos de câncer de próstata podem superar os de mama aqui no Amazonas. A média é de 1.000 novos registros por ano. O exame do toque retal, aliado ao exame de sangue, ainda é o melhor caminho para diagnosticar a doença. Mas muitos homens deixam de fazer devido ao preconceito. Quase todo homem sabe da importância. É uma maneira de você se prevenir, né? E o pessoal cria aquele mito, né? Não quer ter vergonha e coisa. É uma besteira, um troço aqui. Que é o mais prático que tem e o mais seguro. Mas poucos vencem o preconceito. Quem nunca fez, né? Fica assim, fica numa ansiedade, né? Como é que faz isso? Como é que. Complicado, né? É constrangedor? Constrangedor. O exame do toque ainda é o melhor caminho para diagnosticar a doença. Quanto mais cedo, melhor vai ser o tratamento. O toque retal, ele. Ajuda o médico a identificar se tem ou não algum nódulo na próstata. O Amazonas registra todos os anos uma média de 1.000 novos casos de câncer de próstata. E existe um grupo de risco, segundo esse urologista. O envelhecimento é um fator de risco. Quanto mais idoso, maior chance de ter câncer de próstata. Outro fator de risco conhecido é a obesidade. Indivíduos de raça negra têm uma chance maior de ter câncer de próstata também. E são cânceres, inclusive, mais agressivos. A próstata é uma glândula do sistema genital masculino, localizada na frente do reto e embaixo da bexiga urinária. O tamanho dela varia com a idade. É a doença mais comum entre os homens no Amazonas. Os novos registros de câncer de próstata devem superar o número de casos de câncer de mama e de pele no estado. Este mês, na campanha Novembro Azul, qualquer unidade básica de saúde oferece atendimento aos homens que pretendem fazer o exame de próstata. Foi pela rede pública que o seu Oswaldo descobriu isso, com pouco mais de 50 anos. Ele faz o exame regularmente. O resultado negativo trouxe tranquilidade. Não dá nem 3 minutos aí. Já fez o exame, aí volta, se veste, vai lá com o médico, conversar com ele de novo. Ele, olha, a sua próstata aumentou um pouquinho por causa da idade, não tem nada de doer. Quem gosta da gente é a gente mesmo. O Amazonas pode perder quase 300 médicos com a saída dos cubanos aqui do estado. Os profissionais do programa Mais Médicos representam 60% dos que atuam nas unidades básicas de saúde. A maioria dos médicos está no interior do estado. 58 cidades do Amazonas dependem do programa Mais Médicos do governo federal, segundo a Associação dos Municípios. Maués é o município que mais tem médicos cubanos. Depois vem Parintins e Manacapuru, com 14 no total. E a Nori só tem um médico. Sem eles, a saúde pode entrar em colapso no interior. Porque isso, com certeza, vai dificultar o acesso à saúde, principalmente do povo ribeirinho e das cidades mais distantes, como, por exemplo, São Gabriel da Cachoeira, que as prefeituras não têm como arcar com essa demanda. Em Manaus, são as unidades básicas de saúde que contam com o apoio dos médicos cubanos. Ao todo, o Amazonas vai perder 292 profissionais. Segundo o secretário de Saúde da capital, ainda não há prazo para a substituição dos médicos. A gente espera o governo federal também, já hoje, inclusive, noticiou que está divulgando um edital ainda esse mês de novembro para preencher as vagas dos mais médicos e aí, se isso concretizar, acaba que a gente pode até, quem sabe, ampliar o número de médicos aqui na cidade de Manaus. O programa Mais Médicos começou em 2013, quando 8 mil profissionais cubanos chegaram ao país. 8 farmácias clandestinas foram interditadas aqui na capital durante uma fiscalização da Agência Nacional de Vigilância Sanitária nesta sexta-feira. A ação se concentrou nas zonas norte, leste e oeste da capital. Remédios de uso controlado, como anabolizantes, foram apreendidos. Os empresários vão responder pelos crimes e as farmácias foram sem previsão para reabrir as portas. Agora a gente fala de futebol. Domingo tem Copa Libertadores de futebol feminino na Arena da Amazônia. É a estreia do Iranduba na competição. A repórter Mei Chapiama traz informações para a gente sobre a venda dos ingressos. Mei.
Pois é, Mariana, a venda dos ingressos para a Copa Libertadores de Futebol Feminino 2018 começou a partir de hoje, sexta-feira, e vai até o encerramento da competição no dia 2 de dezembro, às 7 da noite. Os pontos de venda são a bilheteria da Amadeu Teixeira, o estádio da Colina no São Raimundo e o estádio municipal Carlos Amit no Aleixo. Os valores são de R$ 20,00 a inteira e R$ 10,00 a meia. Vale lembrar que os jogos serão somente aqui na Arena da Amazônia, com a participação de 12 equipes de 10 países. Eu volto com você, Mariana. Obrigada, May. Duas pessoas morrem em acidentes de trânsito no Viver Melhor, zona norte da capital. É o que você vê em instantes.